Can I be your superhero? Não. Pode descer da moto, fazendo um favor. Põe a mão sobre a cabeça. Cuidado, cuidado. Põe no giro que ela não caia. É. Pode parar aqui? Tem arma ou droga, algum ilícito não? Não, tem nada. Tá filmando? Tô. Pode tirar o capacete aí. Fala aí, como é que é o nome do seu canal, Felipe? Pra depois eu ver o ponto aí. Ih, rapaz. Isso, é isso que eu achei. Obrigado. Você quer mais? Então, ela tem. Ela é 11:42, 17:07. Desce da moto aí. Desce da moto aí. Desce da moto aí. Cupom a 203, local juntamente com a IPM5, recebe? Você tá tampando a placa aí, grande? Você tá tampando a placa com a mão aí na frente da polícia, meu? Eu nem vi você. É, mas a polícia vê tudo aqui, meu. Não passa batido não, meu. Põe a moto no pezinho e desce aí. A vítima aqui tá. É. Aqui é polícia, aqui. Vai. Abre a perna. Abre essa perna, meu. É roubada essa moto, meu? Oi? É roubada essa moto? Não. Tá no seu nome? Tá. Atitude de ladrão, tampando a placa, meu. Vou colocar naquela lá. Empurra a moto pra aquela calçada lá. Empurra ela, mano. Onde você mora, meu? Laranjeira. O que que tá acontecendo, hein? Você tá com pressa, não, então, meu? Não, que atitude não, errada não. É essa, meu? Puta, gente, olha, você taca a mão na placona, cobre, bum! Sinal vermelho, perna pra que te quero. O que a gente pensa? Roubou a motinha do cara. Tá certo, tá certo. É que minha namorada tá saindo às 5 horas agora do serviço. É. O celular do meu pai também, ó. É. Tá trabalhando. Ia levar o celular pra ele também. Ela saiu 5 horas. Mas daí você vai ter essas atitudes. Eu tomei um remédio agora e eu dormi.
Aí eu acabei perdendo o horário dele, eu tava indo buscar ela agora. Pelo amor de Deus, César, né, lá, mano? Aí você procura problema pra você. Tinha que estar certo, nem tira razão. Eu acompanho você no canal lá. Falei pra eles. Vê se ele trava, acho que não trava não. Parou em algum posto agora? Não. Eu esqueci que tava aberto aqui. Cara. Nossa, que sorte, hein, meu. Que tava vazio. Não, na reta. Você na curva você tá ferrado, você se perde. É, nossa, que bom. Bom, não aconteceu nada. Melhor que. Mora onde? É, pega o documento já do carro, essa habilitação. Você mora perto aqui? Vem aqui na calçada. Agora ferrou, né? Tá informando o carro. Pega aí o papel. A gente nem passou. Calma, respira, pega essa moeda que é no chão aí. Nunca aconteceu comigo. Pega o documento, só o papel. Você é habilitado? Sim. Pega a habilitação aí com calma. Até que você não bateu. É. O documento do carro tá no nome do meu avô. Que é dele o carro, na verdade. Tá. Quer ligar pra alguém te ajudar aí devagarinho aí, mano? Não precisa, eu acho. Era uma curva, tinha batido já. Sorte, hein, meu? Você era numa curva. Aí, que bom que vocês estavam aqui. Porque eu... Ó, tá preenchendo. Tá, vai. Devagarzinho. Vai lá. Boa sorte. Valeu, obrigado, hein? Vai lá. Qual o seu nome? Cabo Cordeiro. Valeu, obrigado. Beleza? Valeu. Vai lá. Cordeiro, satisfação, viu? Bom vai serviço lá, pra você. Obrigado. Sucesso. Ixi! Encosta, mano. Opa. Boa tarde. Boa tarde aí, bom serviço. Ah, vou tirar aqui a moto. Caralho, logo de polícia, mano. Boa tarde. Desce da moto? Já desliga essa câmera aí. Vou desligar. Vai, desliga.